Meus amigos, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso canal. Nesse vídeo de hoje, nós temos graves denúncias contra o missionário R.R. Soares. Eu acredito que você já ouviu falar desse missionário, ou talvez você estava no centro da cidade quando, de repente, você viu aquela foto gigantesca mostrando R.R. Soares. Isto mesmo, ele é conhecido como um missionário, só que nesse vídeo nós vamos desmascarar ele, porque um ex-pastor da Igreja da Graça vai falar que, na verdade, muitas pessoas acham que ele é missionário porque está correndo atrás das almas perdidas, só que isso é ao contrário, ele está correndo atrás de parcerias, trazendo benefício e money, din-din, para o seu bolso. Muitas pessoas acham que ele está fazendo a obra de Deus, ganhando almas para o reino de Deus, só que, na verdade, ele está enchendo o seu bolso de dinheiro. Por isso, eu peço que você fique comigo até o final desse vídeo, porque aqui nós não vamos passar manteiga no bigode do gato. Nós vamos trazer toda a realidade e vamos desmascarar essas pessoas. Então, já entra para esse vídeo deixando o seu like, porque o seu like é importante para que o YouTube entregue esse conteúdo a milhares de pessoas. E isso é bom, porque assim essas pessoas são desmascaradas. Então, sem mais enrolação, vamos ao vídeo. E eu estou aqui para mostrar a vocês, me desculpem, vocês que são membros ou pastores da Igreja da Graça, mas vamos aqui pelo princípio, pelo começo. Alguém pode achar estranho, mas eu sou a única pessoa que tenha esta coragem de chegar e denunciar o que é a Igreja Internacional da Graça de Deus hoje. No ano de 1998, assim, antes do início da Copa do Mundo, em Goiânia eu me ingressei nesse ministério, mas ali começou todo o meu calvário, sabem por quê? Porque quando eles perceberam que eu estava crescendo, que a obra cresceu, em primeiro lugar, a obra, né? A obra de Deus. Segundo, eles não cumpriram, não honraram o compromisso, o pastor Rogério, que para mim é um mentiroso, é um dissimulado, hipócrita. Isso eu falo na cara dele, hipócrita e dissimulado. É dissimulado porque é mentiroso, é hipócrita porque não vive aquilo que prega. Fala-se em altruísmo, mas é tudo utopia. Não cumpriu. Lá passei perseguição por parte do regional e fofocas, etc. Mas não vou entrar no mérito da questão. Mas o problema não foi a minha saída de lá, foi como sair. Eu vou contar para vocês como foi. Fizeram comigo e fazem com muitos, com a maioria dos pastores. Eu digo isso sem medo de errar. Se quiserem tentar me processar, podem tentar. Mercenários do Evangelho. Vocês não são mais como antigamente. Quando eu entrei na Igreja da Graça, foi só o missionário colocar esse programa Show da Fé. Foi só ele conseguir milhões de patrocinadores. A igreja subiu, a igreja enriqueceu-se. Hoje tem avião, tem helicóptero. Só que eles não cuidam mais de seus pastores, estão descartando seus pastores. Com exceção de parentes, com exceção daqueles que eles gostem, os pastores hoje estão se tornando descartáveis para a Igreja Internacional da Graça de Deus. Isso para mim é uma canalice. Ai, missionário, grande homem de Deus, pastor Jaime, pastor... São homens de Deus, mas são homens... Vocês hoje só ligam para isso aqui, para dinheiro. Vocês não são mais como nos tempos de outrora, quando a igreja ainda era pobre, era humilde financeiramente. Hoje vocês só ligam para dinheiro e para política. De lá daquele local onde eu fui, para onde eu fui transferido, o que aconteceu? Pastor Rogério me transfere para Engenho da Rainha, que era pior ainda, próximo a uma favela, a uma comunidade. Não que eu tenha algo contra as comunidades, as pessoas, não. Estou falando o nível,
Me tiraram de uma cidade como Petrópolis, uma igreja de mais de 500 membros que eu fiz para a glória de Deus, que é a obra de Deus. Eu não fiquei triste por sair de lá. A minha tristeza foi a forma com que eles utilizaram para me tirar de lá na maior covardia, sem saber o que se passava. E tudo o que eu fiz ali para a glória de Deus. Não adianta vir tentar aqui defender missionário, porque eu conheço. Não adianta vir defender Jaime de Amorim, que escravizam lá seus pastores. Pastor Jaime, você é tão hipócrita. Você levou o chifre da sua mulher, perdeu a família por estar confinado só na igreja. Eu conheço a sua história. Esses tempos atrás, alguns anos, não sei se salvo engano, um ou dois anos atrás, subiram lá, te jogaram lá de cima do altar, lá no chão, você quase morreu, quase quebrou a costela, quase perfurou seus pulmões, por causa de canalice sua, covardia sua. Sua covardia ditatorial com seus pastores aí. Você é infeliz na vida conjugal. Você quer destruir também os pastores que são felizes. Tem que estar aí segunda-feira os pastores. Às vezes na terça, na quinta, no sábado, no domingo. Mandar gente aí porque a igreja está vazia. Os pastores são obrigados a enviarem pessoas, membros, obreiros. Tá? E outra coisa também, pastor Jaime. Você, quando ouve falar mal de algum pastor, ao invés de você procurar saber o porquê, a razão, se aquilo profere, se aquilo é verdadeiro ou não, você já transfere o pastor de lá e joga lá na sede, por covardia sua, pastor Jaime. Sem saber se é verossímil ou não. Aqui também é a mesma coisa, pastor Rogério, que é outro canalha. Pastor Rogério, você também é advogado. Você sabe muito bem o que eu estou falando. Eu conheço também os meus direitos, porque eu sou também bacharel em direito. Do Engenho da Rainha, sabe o que aconteceu? Um obreiro maldito, endemoniado, foi falar mal de mim para o pastor Rogério. Ele me mandou para a sede novamente. E mandou outro pastor para lá. Sem me ouvir primeiro. Pastor Rogério, você que se diz ser advogado, você não conhece o princípio da presunção da inocência? Se você não sabe o que é, eu vou falar aqui, ó. Princípio da presunção da inocência. Ninguém é culpado antes de transitado em julgado. Você que dá uma de santarrão aí, ó. Dá uma de santo, fala de amor, mas não tem nada. Só pensa no seu alto salário que você ganha. Você é um baba-ovo do missionário. Isso aqui é apenas o começo, é o princípio daquilo que eu vou falar. Que eu não tenho medo de vocês. Vocês se tornaram poderosos. A igreja enriqueceu-se. Vocês estão desprezando os seus pastores, especialmente os mais velhos. Os mais antigos. E lá, quando eu cheguei na sede, novamente... suprimiram o meu salário, sem saber se a gente tem família, sem querer saber se a gente tem despesa, se a gente tem um padrão de vida. Vocês fazem isso na maior covardia. Vocês para mim são covardes. Esse trio parada dura para mim são covardes. Missionário Soares, Jaime de Amorim e Rogério Portigo, vocês são quem vive atrás do altar, ou seja, atrás de um púlpito pregando amor, mas não vivem aquilo que pregam. Que servo de Deus são vocês? Missionário hoje só se preocupam com os patrocinadores, que tem milhões de patrocinadores. Alguns anos atrás houve um problema lá no número das boletas dos patrocinadores, teve um prejuízo de 40 milhões, só por causa de um erro de alguém lá do escritório. 40 milhões de prejuízo. Isso significa que ali entra milhões e milhões e milhões. Patrocinadores do Show da Fé. Por que que o missionário está sempre nas igrejas para fazer patrocinadores? Não é só por causa de almas, não. Eu também pensava assim. Mas depois eu descobri que é para conseguir patrocinadores. E os pastores que não conseguem fazer patrocinadores são retaliados por isso. Levam broncas.
Até o ano 2000, a Igreja da Graça era muito boa. O missionário honrava seus pastores. Hoje acabou-se. Ele só quer saber de holofote. Ninguém conhece a Igreja da Graça. Conhece missionário R.R. Soares. Tornou-se o símbolo, de maior símbolo de idolatria da Igreja da Graça. Pode ver que toda a Igreja da Graça tem a foto do missionário. E tem uns baba-ovos aí que vivem, tá? Toda reunião que vai fazer com os pastores. Ah, porque missionário, missionário, missionário não é Deus não, seus palhaços. Seus baba-ovos, bajuladores. Missionário é um ser humano, é um homem de Deus. Mas não é Deus não, e não é o dono da igreja também não. Sabe o que aconteceu depois? Esse mesmo Vitor, que é sobrinho do missionário, foi transferido para outro estado aí, se tornou líder de outro estado, traiu a sua mulher na sua própria cama com a sua própria cunhada, foi transferido para outro lugar. Hoje sabe onde ele está? Aqui, ó, em Niterói. É líder de Niterói, tá? Líder de Niterói, desculpa a expressão, depois de ter comido a sua própria cunhada em sua própria cama. É isso que me deixa estarrecido. Sabe por que é sobrinho do missionário? Ah, deve ser filho de... Eu me esqueci o nome aqui, filhos de Eli. Como se fossem os filhos de Eli. Fazem tudo o que querem. Ou eles faziam tudo o que queriam, pecavam, faziam tudo que não era lícito. E continuava, até que Deus os eliminou. É isso que me deixa triste, pessoal. Eu não faria isso se não houvesse motivo. Então, continuando aqui. Continuou. Depois, pastor Rogério me manda de volta para a igreja de Marechal Hermes, que fiquei 9 meses só. Mas chegando lá, naturalmente não estava como eu deixei há 5 anos, há 6 anos atrás. Sabe o que aconteceu lá? O pastor arrumou uma amante e a esposa do pastor também arrumou, não um amante, mas uma amante. Peguei a igreja na maior balbúrdia. A situação. Mas graças a Deus consegui segurar a igreja. Deus pôs a mão, eu consegui segurar, contornar a situação e ali fiquei. Depois pastor Rogério me transferiu para Guadalupe. Cheguei lá, a igreja parecia uma favela, onde tinha lá um ninho de serpente, de obreiros e obreiras, que eram contra mim, contra tudo. Eu fui a doutora Odília, mostrei para ela a situação da igreja. Uma igreja própria que não tinha ar, não tinha nada, tudo fechado. Ela se comprometeu a reformar o salão, a igreja, o templo. E quando foi em novembro, naquele ano mais quente dos últimos tempos, em novembro eles foram lá tirar o forro, que é o forro de, né, teto rebaixado. Final da história. Aquele calor infernal. Sandra Maria está dizendo verdade. Obrigado, Sandra. Aquele calor infernal, que as pessoas passavam mal. E levaram quase um ano para colocar de volta o teto. Para resumir, a igreja, em 3 anos, passou por essa reforma. Naturalmente eu perdi mais da metade das pessoas. A sede, ar-condicionado, músicos profissionais, outras igrejas bonitas, arrumadinhas, com poltronas, ar-condicionado. Quem vai ficar numa igreja dessa? Assim mesmo consegui segurar as pontas durante ali também 4 anos ou 5 anos, salvo engano. Quando terminaram a reforma, me transferiram de lá. Eu tinha que fazer uma cirurgia bucal, me mandaram para a sede e naturalmente resumiram o meu salário novamente. Vocês dizem que são homens de Deus, mas são fariseus, hipócritas, como aqueles doutores da lei.
como aqueles que crucificaram, prenderam, como Caifás, como aqueles doutores da lei que prenderam Jesus e o mataram. Terminei o tratamento aqui, 7 meses. Fiquei mais 9 meses na sede, trabalhando no patrocinador, que ali, para vocês terem uma ideia, quem trabalha nos patrocinadores, para receber os patrocínios, são os próprios pastores, viu, que deveriam ter empregados para isso. Mas o pastor que está na sede tem que fazer de tudo. Se quiser, é só ir lá comprovar. Em todas as sedes, os pastores é quem trabalham recebendo ali. Tem domingos ali, que é aqui na sede mesmo, em Madureira, no shopping tem tudo. Começo de mês é 10, 20, 30, 40, 50 mil que entra apenas um domingo. Isso só aqui no Rio de Janeiro. São os pastores quem recebem, dando recibo, tudo direitinho, levando humilhações de pessoas, aguentando pessoas mal-humoradas, pessoas que acham que, porque são patrocinadores, são donos de tudo, a gente é que aguenta tudo. Além do mais, após, eu fui transferido, sabe para onde? Parada de Lucas. Sabe, vocês sabem por quê? Me mandaram para lá? Outra igreja pequena, complicada. Sabe por que me mandaram para lá? Porque eu tinha experiência, pelo fato da minha experiência. E vou dizer o que aconteceu. O pastor que lá estava arrumou uma amante que era sua auxiliar, obreira, esposa do seu obreiro também, que era o seu auxiliar. Então, lá chegando, o que que eu fiz? Lá, Edson também, Zan, Danqueta, não sei, deixa eu ver aqui. Se eu colocar o óculos de pertinho, eu não enxergo, só enxergo de longe. Mas obrigado, vocês estão me assistindo aí, tá? Quem quiser comentar, pode comentar. Edson Zanqueta está me assistindo. Bom dia, ô Edson, tá? Meu xará. Então, eu consegui contornar a situação e tal, consegui ainda segurar a igreja para a glória de Deus. Eu me sinto até emocionado. Daqui 5 meses, aliás, antes desses 5 meses, entraram na igreja, furtaram o som da igreja, furtaram o meu teclado, o meu violão. Eles repuseram o som da igreja, mas não repuseram o meu teclado e nem meu violão. Após 5 meses, infelizmente, lamentavelmente, aquela senhora, né, amante do pastor, que o pastor deixou a família e foi morar com ela, após 5 meses descobriu-se que tinha um câncer maligno e veio a óbito. Até então tinha muita gente que não sabia, mas no sepultamento dela, no enterro, lá estava o pastor, a maior cara de pau, ao lado do caixão do decujo, ou da decujo, que ali se encontrava, e o coitado do marido de longe. Aí o escândalo foi maior, mas mesmo assim, graças a Deus, conseguimos segurar a igreja, o povo, porque o povo que ali está servindo a Deus, a maioria é gente de Deus, é pessoa de bem, entendeu? O povo que está na Igreja da Graça é um povo de Deus. Nada contra vocês, os obreiros que trabalham com carinho, que amor, com amor, que fazem a obra voluntariamente. Só que nesse lapso temporal aí, mais de uma década, eu venho sofrendo retaliação. O próprio pastor Rogério, dentro do seu escritório, confessou-me que o que estava me atrapalhando, sabe o que era? Porque eles proibiram-me de passar nas igrejas em geral meus livros e meus CDs. Como eu já mostrei para vocês, esse é o meu primeiro livro que eu escrevi e lancei. Agora, você, pastor Rogério, a primeira tiragem que eu fiz, 3 mil exemplares, eu dei como dízimo 300 exemplares para a igreja aí na sede. Você aceitou e passou para os patrocinadores, como passam de presente outras coisas? Só que me proibiram de passar nas igrejas, de vender para as pessoas da Igreja da Graça.
Meu CD também me proibiram, meu primeiro CD. Meu segundo CD, que é esse aqui, Drogas Matam. Porque não foi da Graça Music. Vocês me proibiram de passar. Porque meu livro também não foi da editora Graça. Também me proibiram de passar. Eu lancei meu segundo livro, esse aqui, ó. Homossexualismo, doença, opção ou maldição. Graças a Deus eu vendi uns 500 exemplares para os pastores e para outros pastores de outras igrejas. Final da história, por causa de tudo isso, eu fui retaliado até hoje, ao ponto de me adoecer. Meus amigos, eu sempre tenho dito aqui que nem tudo aquilo que brilha é ouro, pois existe também as bijuterias. Quantas pessoas que têm olhado para o R.R. Soares e têm olhado e têm dito: esse é um homem de Deus, esse daí sabe ganhar almas, as preciosas almas para o reino de Deus. Só que na verdade, como já foi falado no vídeo, esses homens não estão se preocupando nada com almas. A maioria desses pastores de igrejas gigantes e aonde entra muito dinheiro, irmãos, este povo não se preocupa com almas. E se eu e você bater na porta dele, ou ir lá no gabinete dele para pedir uma cesta básica, a resposta é não. Isso mesmo, eles não estão preocupados com você. Na verdade, existem muitas pessoas que estão dentro da Igreja da Graça que não faz noção de quem são esses homens. Homens que, na verdade, só estão se preocupando com dinheiro. Muitas pessoas estão sendo enganadas pelo R.R. Soares, pelo Jaime Amorim e entre outros pastores que nós estamos trazendo aqui no nosso canal. Eu sei que ainda existe pessoas para querer defender. Você está tocando no ungido de Deus. Você está falando do profeta do Senhor. Coitado dessas pessoas. Eu vejo um monte de gente vindo nos comentários para comentar dizendo que nós estamos falando dos ungidos de Deus. Mas mal sabe essas pessoas que essas outras pessoas aí não tem nada de Deus. É uma máfia por trás de tudo isso. E na verdade, esse povo são os famosos criminosos. Isso mesmo. E eu estou aqui para trazer a informação ao mundo. Então, se você é uma dessas pessoas que também não quer cair na lábia desses homens aí, desses criminosos, então eu tenho certeza que esse vídeo vai abrir a tua mentalidade. Ô, gente, muito obrigado por vocês ficarem comigo até o final desse vídeo. Não se esqueça, compartilhe esse vídeo, deixa o seu like e se você está chegando aqui pela primeira vez, se inscreva no nosso canal, ative o sino para você não perder nenhuma novidade de tudo que acontece por aqui, tá bom? Eu sou o Josimar Santos, o nosso vídeo vai ficando por aqui e eu espero encontrar vocês novamente no próximo vídeo. Fui!